Galera, antes de começar esse vídeo, eu vou ensinar a Thaís a fazer operações na plataforma de negociação da Binomo e também vou ensinar vocês. Tá preparada, Thaís? Lógico, já quero logo começar a operar, Thiago. Galera, estou operando todo dia e a Thaís se interessou e também quer começar a fazer as operações dela, né, Thaís? Eu já estou com a Binomo aqui na tela do meu celular e eu vou fazer uma operação mostrando para ela como que funciona e vocês também vão aprender. É basicamente muito simples, você só tem que analisar muito bem esse gráfico para poder fazer as suas operações. Mas lembrando que para você fazer as operações na plataforma de negociação da Binomo, você tem que ser maior de 18 anos. E toda operação pode haver perca de risco de capital. Então analise muito bem o gráfico antes de fazer as operações. Tá preparada, Thaís? Já quero começar, Thiago. Me ensina aí. Bom, Thaís, como você pode ver, eu estou aqui na minha conta real e eu estou com um saldo de R$ 1.452, certo? Isso. Para fazer as operações, tem que analisar esse gráfico aqui. Tem que prever se ele vai subir ou se ele vai descer. Se ele subir, você tem que colocar no verde para cima e para descer no vermelho para baixo. Eu vou fazer aqui um investimento, ó, de R$ 80. Você pode colocar aqui o valor que você quiser. Já tem alguns valores aqui programados, mas você pode digitar também. E pela minha análise aqui, eu acredito que ele vai descer. Então, eu vou colocar no vermelho para baixo. Se a nossa operação for correta, o valor do investimento vai ser de R$ 112. Nós investimos 80 e vai ser R$ 112. Nossa, um bom investimento, né? Bom investimento. Vamos ver se a nossa previsão foi correta. Bom, Thaís, mais uma operação bem sucedida. Você pode ver que já apareceu aqui, ó, R$ 112. O meu saldo foi para R$ 1.484. Você viu como que é simples de estar fazendo as operações? Nossa, Thiago, bem simples. Eu já quero começar a operar. E como que eu faço? Para você começar a fazer a sua operação agora, clica no primeiro link da descrição, faça o seu cadastro, use o meu código que está aparecendo aqui, porque no seu primeiro depósito que você fizer, ele vai dobrar. Se você colocar R$ 40, ele vai para 80. Se você colocar 200, ele vai para 400. Thiago, e como que eu já faço para mim depositar? Ó, para você fazer o depósito, vai clicar aqui em depósito. Aí vai aparecer as formas de depósito que você pode fazer. Tem por Pix, boleto bancário, PicPay, conta bancária, lotérica. Tem diversas formas de você depositar na plataforma de negociação da Binomo. Mas lembrando que o valor mínimo para você depositar é de R$ 40. Entendi, mas daí vai dobrar eu usando o seu link, né? Isso, no primeiro depósito. Tá bom. Thiago, e pra mim sacar o dinheiro, entra na hora? Pra você sacar o dinheiro da plataforma de negociação da Binomo, ele pode levar de 10 minutos até 3 dias pro dinheiro entrar na sua conta bancária. Ah, então bacana, já vou começar minhas operações agora, Thiago. E se você ainda está em dúvida de estar operando na plataforma de negociação da Binomo, calma aí, fique tranquilo. Eles vão disponibilizar pra vocês uma conta demo com $4.000 pra você está aprendendo a fazer as operações e depois está investindo. Então não perca tempo, já faça o seu cadastro e comece a operar. Eu sou binomista, e você? Eu quero começar a ser binomista. E você também é binomista? Bora lá pro vídeo, galera? Fala, guerreiros! Thiago na área, seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, eu e a Thaís estamos aqui para mais uma exploração, mais uma lenda nova para vocês. Certo, Thaís? Isso mesmo, Thiago. Cara, foi passado pra gente essa localização dessa casa e a história dessa casa. Uma história bem sinistra e muito triste, né, Thaís? Isso. Aqui nessa casa morava uma família e a menina que morava aqui nessa casa aqui, ela tinha um sonho de ser bailarina. Só que o pai não deixava ela fazer curso, treinar para ser bailarina. Ela tinha que estudar e ficar limpando a casa. E teve um certo dia que o pai saiu para trabalhar e falou para ela limpar a casa. Só que ela acabou colocando a roupa de bailarina e começou a ensaiar, que ela ensaiava na frente do espelho na casa dela. Diz que ela era muito talentosa, que a professora dela que deu a roupa pra ela, né, Thiago? É. Era a mãe, o pai, ela e o irmão, né? Ela tinha, sim, um irmão que morava junto. Aí o pai chegou do serviço, a casa não tava arrumada, que ela acabou se entretendo com a dança, ela fazendo as danças lá, o ensaio dela, né, Thaís? Uhum. O pai começou a bater nela, bater. Diz que dava soco na cabeça dela e ela acabou morrendo. O pai ficou perturbado, depois ele e a mãe acabou se separando. E abandonaram essa casa, né, Thaís? Uhum. E muita gente diz
que o espírito dessa menina continua nessa casa. Outras famílias já tentou morar aqui e disse que já viu a menina, a bailarina, né? A menina isso. bailarina que eles e falam, essa, né? Aqui é uma vila rural, então tem casas próximas. A gente procurou saber se era verdade isso daí. O pessoal falou e muitos que a gente conversou falou que já viu, né, Thiago? Já viu ela pela janela. Disse que já viu ela pela janela. Então, galera, hoje eu e a Thaís estamos aqui para fazer a exploração, fazer o reconhecimento do local, uma casa muito sinistra. E agora a gente vai olhar, mostrar detalhes para vocês. Certo, Thaís? Isso aí. Então, galera, deixa o seu like, se inscreve no canal se você não for inscrito, que tem vídeo toda semana. Partiu, Thaís, mostrar isso aqui pra galera? Vamos lá. Então, partiu para mais um vídeo. Thaís, pelo que eu vi, tem um sofá aqui, cara. Você viu? Uhum. Olha aqui. E olha aqui. Só que eu acredito que isso aqui devia ser de outra família que tentou morar aqui. Pode ser, né? Aqui, gente, passa, é uma vila rural e passa uma rodovia bem aqui na frente. Dá licença aí, Thiago, só para o pessoal ver. Ali na frente, pela janela, ó, passa bastante carro. O que, que é aqui? Um quarto? É um quarto. Escreveram os negócios aqui, mas eu acho que isso aqui foi por... meio que... Como a casa tá aberta, pode ser que venha a molecada aqui, né? Sim. Como é uma vila rural, tem bastante morador. Janela, tinha isso, né? Aqui é a casa quartos. Bem alta, né, Thiago? Bem tá alta. Vendo? Bem alta. Ó a porta, fecha a porta pra gente ver. Aí na parede tá escrito Juni Adria. Uma casa bem simples, né? Bem... Sim. Casa da menina bailarina. É assim que o pessoal chama, a casa da menina bailarina, né, Thaís? Uhum. Olha a parede, Rosa. Então. Vidro quebrado. Ah, os vidros de aqui já estão... aqui, ó, Rosa. Pode, talvez seja a penteadeira, pode talvez. Pode quebrar os vidros, tá vendo? Aham. Uhum. Será que esse era o quarto dos pais ou poderia ser o quarto da menina ou do menino, né? Então, pode ser. Vamos olhar aqui, Thaís. Poderia ser a cozinha. Você viu que aqui também é rosa? Rosa, né? O rack. Então, mas eu acho que a casa, ela foi pintada depois que eles morou, né? Porque outras famílias, né? Sim, tentou morar. Aqui era a cozinha, né? Aqui era a cozinha. Ó, talvez a casa poderia ser dessa cor aqui, Thaís, ó. É verdade. Tá vendo? Pode ser, né? Olha essa parede, Thiago, de gordura, né? Nossa. Acho que aí era fogão, tá vendo? É fogão. E aí é alvenaria, né? Porque pelo que eu vi ali na hora que a gente entrou, é um banheiro, né? Nossa, Thaís, olha aqui. Filma lá, filma lá. Tá vendo? Nossa. Olha, tem até um cheiro ruim ali, ó. É verdade. Já tá um cheiro muito ruim aqui. E aqui é o banheiro. Ah, é o banheiro. Nossa, que cheiro ruim, Thiago. Filma aí, mostra aí, pessoal. Tem que ter piso, você tem metade da parede. Nossa, que tá um cheiro muito ruim. Hã? Nossa, que tá um cheiro muito ruim. Nossa, quase vomitei. Poderia ser alguma... Meu Deus. Aqui devia ser alguma... Alguma mesa deles, alguma coisa, né, Thaís? Eu acho que aqui seria a lavanderia. Eu acho que a lavanderia. Junto com a dispensa, talvez, não sei. Ah, pode ser, pode ser. Aqui também... Ou era uma cozinha também, né? Será? Eu acho que aqui era tanque, Thiago. Eu acho que aqui era lavanderia mesmo. É, pode ser. Vamos dar mais uma olhada aqui. Ah, uma casa bem, né? Aqui era a garagem, pessoal. Onde a gente veio era a garagem. E tem aqui, ó, tá a parte da lavanderia, aqui, ó. Ah, pra lá de fora, né, que você falou, né? Não. Ah, aqui era o tanque, ó. Uhum. Essa porta, fecha essa porta pra gente ver, Tião. Ó, você viu o jeito que fechava ela? Viu? É. Thiago, tem um negócio aqui atrás, debaixo do sofá. Cuidado.
Esse quarto aqui, eu não sei, Thiago, mas esse quarto aqui é o mais sinistro, cara. Não sei se é porque pintaram essa janela. Então, aqui é muito sinistro, cara. Olha, ó, se apaga a lanterna já fica mais escuro. Então, será que não, aqui não era o quarto dela e ela acabou, pai, como que se diz, foi aqui, aconteceu tudo? Então, não sei, cara. Não sei. Pelo que o vizinho falou que a gente conversou com ele, ele falou assim que morava a família, ela, o irmão, e ela, o sonho dela era ser bailarina, né? Sim. E a professora, de tanto que ela sabia o talento dela, deu uma roupa pra ela. Sim. E o pai falava que não, que o futuro dela era trabalhar, que esses negócios não davam futuro, né? Que ela tinha que trabalhar. O pai não acreditou no sonho dela. É, que ela tinha que trabalhar, e disse que ele um dia bateu nela, deu uma surra nela tão dada que ela ficou, acabou vindo. O pai deveria ser um carrasco, né, cara? Deveria ser, um cara tchau. Meio chato, né, assim, meio daqueles brigão. E acabou, não quis nem saber do sonho dela, né? Uma coisa que nós esquecemos de perguntar pra ele era a idade, mais ou menos, dela, né? Ah, verdade. Nós não perguntamos. Apesar que ele também, não sei se ele vai saber, porque ele falou assim que quando ele mudou aqui já, é porque, já tinha acontecido isso. É, porque esse aqui já faz um bom tempo que aconteceu faz. Também, né? Outras famílias já tentou morar aqui no local, não conseguiu. É, e o local tá abandonado, galera. E na hora que passaram a localização, falaram a história, eu achei bem triste. Falei, não, Thaís, vamos lá pra gente fazer o reconhecimento, conhecer o local, pra gente estar voltando à noite. Eu quero vir à noite aqui pra fazer a investigação sobrenatural. E a minha intenção, Thaís, é vir me chamar pra ver se ela aparece mesmo. Vim, a gente vem com o K2, né? Vim pra ver se realmente é assombrado. Aqui, dá pra gente pegar e instalar algumas câmeras. Sim, também. Que isso? Susto, cara! Nossa, velho, quase partei, mano. Cara, quase partei, cara. Sério, escutei um barulho ali que eu achei que era bicho, achei que era cobra, alguma coisa, cara. Que susto, eu assustei com você. Meu Deus do céu. Isso. Mas, galera, a gente vai estar voltando aqui pra fazer a investigação sobre... Ai, agora eu não tô nem aguentando, Thiago. Cara do céu. Ai, meu Deus. Eu achei que era uma cobra, parecia barulho de cobra. Fiz de novo. Agora lascou. Só que eu fui pisando meio devagar, eu acho. Ai, Thiago, você assustou com ele próprio. Eu achei que era cobra, velho. Você é louco? Thaís, então, acho que a gente pode encerrar por aqui. É uma casa pequena, assim, né? É. Não tem muito o que mostrar. Mas a gente já fez a exploração, já fez o reconhecimento. É, eu já planejei aqui na minha cabeça onde eu posso deixar uma câmera ali, Thaís, sabe? Sim, lá tem rato, tem tudo ali. Talvez tenha alguma visão, né? Uhum. A gente pode vir instalar algumas câmeras. É bom a gente vir de dia que a gente já, tipo assim, já sabe uns pontos onde dá pra colocar, sim, né, Thaís? É, onde pega a visão da câmera, tudo assim, ó. Os melhores ângulos pra deixar a câmera instalada, que a gente tá tentando fazer isso, né, Thaís? Isso. E é isso aí, galera. Se você gostou, não esqueça de deixar o like aí pra fortalecer. Quero ver quem vai deixar nos comentários aí dando risada do susto que eu tomei aqui, cara. Eu assustei, achei que era um bicho. Mas é isso aí, galera. Não esqueça de se inscrever no canal, aí tem vídeo toda semana. Ajuda o pessoal a divulgar aí, crescer mais ainda esse canal Casal Furacão. Pra gente estar indo pra cada vez mais longe, trazendo mais lendas novas pra vocês, mais locais aí, né, Thaís? Que a gente tá indo pra longe, mas a gente, quanto mais crescer, mais a gente vai conseguir ir pra mais longe aí. Pra poder fazer investigação, né, Thaís? Isso aí, fica ligado lá no canal Thiago Furacão, que a gente vai voltar aqui de noite. O link tá aí na descrição, pra você que não é inscrito no canal Thiago Furacão, a gente vai nos locais assim de madrugada e faz investigação sobrenatural. Então, até a próxima, tamo junto, é nóis, falou, fui!